Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, meus amigos, estamos aqui de volta em Mad City, capítulo 2, galera. Olha só que atualização grande que teve esse game e vocês pediram. Então, eu estou aqui de volta para ter um nostalgia e também para ver a novidade. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ser prisioneiro, porque estamos aqui enfrentando heróis e policiais. Então, temos 2 contra 1. Eu vou no mais difícil. Então, vamos nessa, galera. Capítulo 2. Caramba, o jogo tá muito bonito, hein, meu? Incrível, tá sensacional. Então olha só o tanto de coisa aqui que eu posso pegar emprestado, não é mesmo? Ou roubar. Eu tenho aqui ainda meu dinheiro, não perdi meu dinheiro. Essa prisão aqui, não sei se tá diferente, porque faz muito tempo que eu tinha saído da prisão, tinha vivido uma vida diferente, sabe? Já tinha saído desse mundo, não estava mais fazendo parte desse mundo do crime, sabe? Então estamos aqui para conferir, galera, mas o jogo em si tá muito bonito, ele tá com uma coloração viva, ele tá legal. Só o pouco que eu já vi aqui, eu já tô ansioso para ver mais. Então, vamos nessa, galera, porque é lá que nós precisamos ir. Eu preciso dar uma olhada nas caixas para ver se eu encontro alguns itens para escapar daqui. Ah lá, consegui uma fita adesiva. Eu preciso de mais coisas, então eu preciso explorar. Será que aqui tem coisas para explorar? Não. Então a gente continua procurando aí outras caixas. Opa! Pode ser que detectaram. Ó, tá rolando batalha de dança. Os caras aqui tá como? Só na batalha de dança. Ó, tô com uma exclamação na cabeça porque eu tô carregando um item que não posso na prisão. E olha só! Abridor de cadeados. Bom, agora eu só preciso encontrar um cadeado pra se abrir. Ali, pronto. Mas aqui eu preciso de um cartão. Agora eu vou ver como é que eu vou chegar ali. Ali também dá pra abrir. Legal, a identificação achei bem interessante. Porque você tem um item e você sabe pra onde ir. Então isso facilita bastante, sabe? Como não tem muitos policiais por aí, então a gente pode estar fazendo essa brincadeirinha aqui, entendeu? Bora. Vamos destrancar essa trava. E a primeira tentativa não foi não, galera. Aê, caramba. Eu posso destrancar de novo? Ele automaticamente fecha, então. Ah lá. Tá, então eu não perco meu item. Agora eu vou apertar aqui, abrir a garagem. Poderia pegar o carro, né? Abrindo, abrindo. Aí, boa. Não tem nenhum carro aqui. Tá, e agora? O que eu faço? Eu não tenho nenhum cartão, jogo. Me ajuda aí, meu. Não tem nenhum policial. Tem um cachorro ali dentro. Ah, eu posso passar por baixo aqui. Beleza. Vamos nessa. Estamos livres. Finalmente, a liberdade cantou pra nós. Vamos que vamos. Agora, vamos lá. Vamos pegar o meu carro aqui. Lalá, ó. Camarinho. Vamos nessa. Tá na hora de entrar no mundo do crime. Vamos nessa. Bom, eu não vou entrar na água porque deu pra perceber que nós temos os itens específicos. Mas eu vou entrar porque eu quero ver se os carros são como lanches. E o carro são como lanches, meus amigos. Tá pensando o quê? O camarão aqui tá brabo. Nem de só asfalto vive o carro. E olha só, olha essa ondulação na água. Quem fala que isso é Roblox não sabe o que tá jogando. Tá, eu vou sair daqui. Por quê? Eu quero pegar outra coisa aqui que nós temos, que é o jet ski. Eu não posso spawnar ainda, porque eu preciso ter um tempo, entendeu? Ele pede pra você... Ele fala que você já spawnou, entendeu? Aí lascou tudo. Aí, ó, deu certo, galera. Meu Deus, vem aqui! Não! Aí, vambora. Caramba, que bacana, né? Só faltou ficar de dia. Vamos lá, galera. Estamos chegando aqui na joalheria. Ela já está sendo roubada. Só espero que não tenha nenhum super-herói aqui. Porque eu quero relembrar desses momentos. Onde eu era um menino honesto e vim aqui pedir emprestado um dinheiro, entendeu? Bom, primeiramente sabemos que tem uma corda aqui. E eu preciso entrar por cima. Porque pela porta da frente é meio difícil. Vamos lá. Caramba, tá meio desafiador agora entrar na joalheria. Eu não lembrava de ser assim, não. Ó, tem um helicóptero ali. Vamos lá. Eu quero... isso aqui, meu. Quero isso aqui. Nossa, olha que bacana. Muito legal, hein? Coloca tudo na mochila, você tem o peso. Caramba, capricharam, galera. Ah, eu tô pesado. O problema é que eu já tô com o peso certo aqui. Eu não sei se vai dar tanto dinheiro assim. Ah, eu tô pesado já. Beleza. Eu não sei se eu peguei os itens que dá bom dinheiro. Mas dá pra drop here ali, ó. Tá bom. Drop here. Ai! Colocar o loot. Muito bom. Agora vamos pegar mais. Pega mais. O dinheiro não para. Enquanto não vier ninguém pra me prender aqui, eu vou continuar.
Eu sou louco. Aí, ó, pega tudo, diamantes. Muito bom. Aqui também. Nossa, acho que eu vou fazer uma boa grana, hein, galera. Vamos lá, coloca mais um pouco aqui. Ok, 40 quilos já, hein. Ó, reapareceu as coisas aqui. Ou não? Parece que não, hein. Não tô conseguindo pegar, eu só tô conseguindo quebrar. Ui! Para de se arriscar. Tá, eu não consigo pegar mais, galera. E pegaram o diamante supremo ali já. Então eu preciso usar a porta pra escapar disso aí tudo. Mas como? Se tá fechado, tá? Eu vou ter que sair por outro lugar, então. Ui, aqui. Essa porta. Eu posso abrir ali pra galera? Agora eu não sei, mas eu acho que é pra cá que eu tenho que escapar, né? Aqui tem outro botão. Ih, caramba, tô perdido. Muito diferente, tá diferente isso daqui. Ah, mas tem uma esteira aqui, ó. Ok. Agacha. Ai, minhas pernas. Nossa, olha só esse parkour pra sair dessa joalheria. Tá, já tá desativado. Alguém já veio aqui, já fez um roubo antes e já fez tudo que precisava pra ter uma fuga perfeita, pelo jeito, né? Ui, ui, que susto, cara. Faz um negócio desse, não. Ah, desativou provavelmente esse fogo aqui, né? O que que nós temos aqui? Cara, que complicado, mano. Muito complicado isso aqui, gente. Coletar caixas, olha aí, ó. Pegar. Ah, é, como que eu vou levar tudo isso? Aí eu tô como? Eu posso pegar isso aqui? Ah, drop the bag. Ok. Vamos lá, drop the bag. Ihu! Ih, caramba, perdi minha auto sacola de dinheiro, me roubaram. Precisa ir até o lugar do roubo, galera. Não veio um herói. Ah, eu sei como que é, eu sei como que é. Meu nome, ele dá medo. Por isso que não tem nenhum herói aqui. Quem tem respeito sabe muito bem o que eu tô fazendo, entendeu? Então é isso mesmo, não venham atrás de mim não. O mapa tá bem diferente do que eu conhecia também. Eu lembro que o jogo tinha bastante evento e você tinha que ir com os heróis, ir lá e batalhar, era muito legal. Porque tinha esses eventos. Agora eu tô curioso pra ver como que vai ser esse capítulo 2 aqui, hein? Porque o jogo tá bem bonito e eu tô impressionado. E eu tô rank 0, como vocês podem ver ali. Eu tenho 500 mil em dinheiro. Eu tenho uma boa grana, eu consegui farmar legal até. Aê, meus amigos! Olha aí a graninha. Consegui aí um total de 600 de experiência. Eu pei aí pra rank 4. E conseguimos aí uma boa grana. E aqui nós temos vários níveis aqui que podemos desbloquear. As temporadas, desafios... emblemas, muito legal isso daqui, você pode comprar experiência, tipo, comprar 90 mil, será que chega no último nível? Não sei, mas o pouco que eu peguei de experiência eu já upei pra rank 5, imagina se eu compro, vai, 3 mil de experiência. Foi um roubo e tanto, galera, mas eu precisaria saber do quê? Eu precisaria voltar e fazer mais algumas outras coisas. A melhor forma de você se locomover é com o helicóptero, né? Porque daí você não precisa criar nenhum trajeto. Ferrou, galera, sujou. Tá, sujou pra ele, né? Porque ele bateu em mim, pensei que era a polícia, mano. Mas é só outro cara chegando. Opa! Que isso, amigão? Nossa, pirâmide, galera. Mas eu não sei se a pirâmide aqui está desbloqueada. Olha a qualidade dessa pirâmide. Rapaz, que isso, meu filho. Eu lembro que roubar a pirâmide era bem difícil. Será que tá disponível, galera? Ela tá aqui, mas ela não tá azul. Então ela não tá desbloqueada. Pirâmide desbloqueada! Foi só esperar um pouquinho. Meu Deus, o que fizeram com essa pirâmide? Galera, isso daqui tá insano, mano. Olha isso. Nossa. Se cair ali, acabou. Tá. Consegui passar. Tô até surpreso. Eu tô passando aqui de forma fácil, né? O cara... nossa, o cara não para. Olha lá, olha lá. Vai descer. Não dá pra ir por cima. Porque tá complicada lá. Agora eu vou. Vai, vai, vai. Não cai não, não cai não, não cai não. Ufa. Tá, fogo. Corre, para. Corre, para. Isso aí. Na cautela. Porque o tesouro tá lá. E somos os únicos que está vindo roubar. Tá aí agora. Ai, meu Deus. Ai, corre. Não gosto desse barulho. Meu Deus. Bola de fogo. Uma bola de fogo está correndo atrás de mim. Vamos nessa. Desce. Desvia. O bom é que ele vai batendo nessas madeiras.
E ele vai atrasando também, pelo jeito, né? Olha lá. Ihu! Tá tranquilo, galera. Muito bem feito o jogo, muito bem feito. Caramba. Estou muito surpreso na qualidade que ficou merecido. Vamos pra cá. A bola de fogo vai cair ali. E temos aqui a recompensa. Muito bom, hein? Eu quero pegar esse diamante aqui. Eu quero pegar esse tesouro. Muito bom. Eu quero pegar também esse emblema do faraó. Eu quero pegar o tesouro dos tesouros. Eu não quero ficar pegando só essas coisinhas aqui. Deve ter o tesouro dos tesouros aqui. Com certeza. Olha lá, galera. Não, mas isso aqui é o portal pra sair daqui, né? Eu acho que deve ser. Vamos continuar roubando aqui. Mais um pouco, mais um ouro. Muito bom. Pega mais um baúzão aqui. E pega mais um diamante. E eu quero pegar isso aqui também. Aí, boa. Que bonito esse portal, ó. Caprichado. Pronto. Ihu! Que isso, mano? Olha esse cara, mano. Olha esse cara. Nossa, usando aqui... Ah, não. Não tô atendendo, galera. Até paraquedas saindo no jogo. Olha que lindo. Incrível. Muito bacana, hein? Tá, eu vou ter que ir pra base criminosa. Mas não é aqui? Oh, caramba, hein? Vamos nessa que eu tô tipo Tom Cruise aqui, entendeu? Missão impossível. Vamos lá. Pacote de dinheiro nas costas. Andando de jet ski. Cena de filme. Olha isso, de máscara. Vamos lá, galera. Que o negócio aqui tá como, mano? Cheio de ação. Enquanto eles estão ali, ó, andando em terra, eu tô andando na água. Acelerando o processo aqui de roubo. Ó, tô chegando perto. Tá bem ali. Tá bem ali, hein? Muito bom. Aqui, ó. Vamos nessa. Bora entregar. Tô chegando, cheguei. As portas se abriram. Muito bom, galera. Mais uma grana aí. Sensacional. Olha aí, upamos para nível 9, 7 mil em dinheiro. E este então é Mad City, capítulo 2. O jogo tá sensacional. Tamo junto, galera. Conto com seu like, inscreva-se e ative esse sininho. Fez tudo isso? Mostrou que é um amigo do canal. Tamo junto e